Se o Cruzeiro é de Minas, o Palmeiras tem um belo horizontino para chamar de seu. Nascido e criado na cidade do rival, Moisés tem até uma história própria com o Cruzeiro. Então, tive uma passagem no Cruzeiro, né, na base, se não me engano, com 11, 12 anos, alguma coisa assim. E fiquei um ano, no segundo ano, acabei sendo dispensado, né? E aquilo foi triste porque uma criança de 12 anos dificilmente vai entender que isso faz parte da profissão. Mas fazia parte, assim como também é do jogo tentar de novo, e ele nem precisou sair da região para encontrar um caminho. Se ele se sente à vontade em Belo Horizonte, dá para dizer que esse gramado é como se fosse uma casa para Moisés. Foi aqui que ele começou a aparecer para o futebol. Para mim é maravilhoso, né? Vim aqui, dessa vez viemos com mais tempo, né? Já treinei no Independência, fui lá pegar as energias de lá. Me sinto feliz, muita vontade, né? E olhando o retrospecto do Palmeiras fora de casa, não é só ele que se sente bem longe de São Paulo, não. Na Copa do Brasil, até agora, foram dois jogos. Uma vitória aqui mesmo em BH contra o América e um empate em Salvador contra o Bahia. Na Libertadores, o repertório à distância é quase inacreditável. O Palmeiras simplesmente ganhou as 5 partidas que fez fora do Brasil. E uma das explicações para isso é o coração. Vale aquele algo a mais, vale aquele esforço a mais. Por tanto tempo fora de casa, longe dos nossos filhos, dos nossos familiares, de quem a gente ama, né? E tudo para que a gente consiga, nesse momento, ter êxito nos nossos jogos, nas nossas competições. O time titular dos viajantes eficientes vai ter o Everton, Mike, Antônio Carlos, Edu Dracena e Diogo Barbosa, Felipe Melo, Bruno Henrique e o Mineirinho Moisés, William, Dudu e Borja. Time completinho para comer quieto, devolver a derrota do jogo de ida e sair de Belzonte para a final da Copa do Brasil.